Se você quer desconto na sua assinatura da Xbox Game Pass, jogos mais baratos do que na loja da Xbox, o link da Global Cards está na descrição. Atendimento do começo até a finalização da sua compra. Mano, hoje eu vou trazer para você a configuração de tunagem do Toyota GR86 e algumas corridas online que eu fiz com ele. Eu vi que alguns jogadores fizeram a versão desse carro RWD com pneu de drift. O pessoal falou que ficou rápido, porém difícil de controlar. Então eu resolvi fazer uma versão desse carro fácil de controlar e eu vou te mostrar uma corrida online que eu fiz com ele, com jogadores experientes, e ele me surpreendeu. Primeiro, motor V8 6.2, transmissão AWD, super compressor centrífugo, kit de carroceria da Rocket Bunny. Mano, olha que milagre, a gente pode colocar o aerofólio da Rocket Bunny porque é ajustável. Composto de pneu de rally, largura de pneu traseiro no máximo. Estilo de aro eu coloquei o GT5, mas você pode colocar qualquer outro que tenha o mesmo peso. Tamanho do aro traseiro R19, coloca perfil do pneu traseiro também. Transmissão de 7 velocidades, diferencial de corrida, molas e amortecedores de corrida, barras estabilizadas de corrida na frente e atrás, no motor, pistões esportivos. Essa aqui é a configuração de tunagem: pressão de pneu, a escala de marcha, alinhamento, barras, molas, amortecedores, aerodinâmica, freio e diferencial. Essa aqui é a corrida online do circuito do Horizon México, uma pista que eu gosto muito de testar os carros, porque aqui tem bastante retas, tem curvas de alta velocidade, tem uns jogadores que gostam muito de testar os carros naquele circuito do estádio, que é muito bom também, é outra pista excelente para você testar o seu carro. Eu tô mais acostumado nessa aqui, mas eu vou começar a testar no estádio também. Aqui é uma pista que tem bastante reta, tem curvas de alta velocidade, então dá pra gente ter uma ideia do desempenho do carro. Esse carro aqui, eu considero ele um carro normal, não é um carro meta. Para ser um carro meta, tem que virar 1 minuto e 3 segundos nessa pista aqui. E um carro normal consegue virar 1 minuto e 4. 1 minuto e 4 já a gente pode considerar como um carro normal, um carro bonzinho de circuito, vira bem. Agora, se o carro vira 1 minuto e 5, 1 minuto e 6, eu já gosto de pegar esse carro para fazer modo campanha. E lembrando que eu jogo com câmbio manual e embreagem. Controle de tração e controle de estabilidade para carro desse tipo de configuração não tem necessidade de utilizar, e nem se fosse um RWD. Câmbio manual e manual com embreagem tem diferença, principalmente com os carros RWD, que são poucos, que são competitivos e fáceis de controlar. Um carro RWD com câmbio apenas manual sem embreagem, ele fica muito lento. Com controle de tração fica ruimzinho também. A WD com câmbio manual não faz muita diferença comparando com manual com embreagem, mas eu gosto de utilizar porque você ganha alguns milésimos ali quase que imperceptíveis. Ontem eu tava vendo o gringo, o Grandman Drive, andando com esse carro. Mano, ele tava passando mal pra controlar o bicho com pneu de drift e RWD. E ele falou que o carro é rápido, mas é difícil de controlar. E como a gente tem outras opções de carros classe A RWD, que nem o carro do Keanu Reeves, que eu vou trazer o vídeo dele aqui pra você depois, é um RWD que anda bem até em corrida de circuito. Então, se a gente tem outras opções mais fáceis, eu resolvi fazer esse carro aqui um carro para circuito, um carro normal. Melhor do que você andar uma ou duas vezes com ele e largar lá na garagem. Em relação à classe desse carro, para quem viu a lista de dicas que tá na descrição, baseado na nossa tabela, que até foi pra gringa, o pessoal da gringa que tá começando no jogo usa a nossa tabela como referência para fazer os carros deles. E o nível de aceleração GS lateral desse carro é para um carro classe A full circuito, um carro para corrida de circuito, que tem manobra. Ele quase tanca na classe S1, faltou muito pouco para esse carro ser bom na classe S1. Ele é leve, tem potência, mas tem baixo nível de aderência na classe S1. Dá até para você testar depois, coloca pneu slick de corrida na frente e atrás, aerofólio, redução de peso, e dá uma volta em alguma pista e vê se você consegue extrair um tempo interessante. Nesse exato momento ele virou 1 minuto e 4 e 900, mas dá para baixar mais esse tempo aqui. Ou seja, é um carro normal. Um carro meta, apelão, ele vira 1 minuto e 3. Então quer dizer que esse carro aqui é um carro normal que dá para você levar pro modo online. Agora, se ele virasse 1 minuto e 5, 1 minuto e 6, eu já ia descartar ele, mas eu
favorito é esse carro, é interessante ele. E lembrando, se você tá gostando desse tipo de conteúdo, as informações são interessantes para você, manda um salve nos comentários, é muito importante seu engajamento nesses vídeos que eu estou trazendo mais dinâmicos. Escreve qualquer coisa aí, bota uma receita de bolo, vai no chat GPT e pede uma história de algum Toyota, de algum modelo que você acha interessante e deixa aí nos comentários pra gente dar uma olhada depois. Gostou da tunagem? Deixa o like e manda um salve aí.